Com o pezinho nos playoffs do Challengers, paramos para dar uma olhadinha no que os times brasileiros estão focando no campeonato. Acredite se quiser, um dos cenários favoritos dos valorosos tem sido deixado de lado. Em 7 semanas, a Ascend foi banida 18 vezes. Eu acho que a Ascend, ela caiu um pouco na rotina da galera, vamos dizer assim. Primeiro que a composição está muito definida já. O meta ficou muito centralizado nessa mesma comp, né, que a Loud popularizou um tempo atrás. E a Optic já mostra, né, que entendeu e respeitou a Ascend da Loud e está trazendo a composição exatamente a mesma. É um mapa que eu sinto que está muito engessado, todos os times usam a mesma comp, a maioria das vezes você joga de um jeito muito parecido do seu adversário. Mas eles estavam tentando fazer, Niang, os mesmos padrões, as mesmas batidas. Só recicla o que foi usado no passado, todo mundo já sabe todas as respostas pro mapa. E aí, pra que eu vou picar o mapa em que o outro time também sabe jogar? Então tu tenta sempre escolher aquele mapa que tem maior diferença. E a Ascend, hoje em dia, é muito difícil. E a Split, que mesmo depois de passar por mudanças, também não está entre os mapas favoritos de jogadores profissionais. Ele é um mapa bem fechado. Ele é um mapa que você tem que trabalhar regiões para conseguir jogar ele. E eu sinto que, particularmente aqui no Brasil, os times correm um pouco disso. Os times gostam de jogar de uma forma mais explosiva, um pouco mais simples, vamos dizer assim. Como a Split entrou agora há pouco, eu acho que poucos times criaram uma confiança em cima dela para deixar ela ali para... Ah, vai ser o nosso mapa mais forte, então vamos escolher ela. Uma pergunta, né? Por que o pessoal tá picando mais gente por Lotus? Eu sei que você chora quando eles caem na sua ranqueada, mas esses dois mapas foram os mais comuns até o momento na segunda etapa do Challengers. Pearl foi picada 14 vezes e Lotus, mais ainda, 18 vezes. Eu acho que a galera gosta bastante da Pearl pelo fato dela ser um mapa que tem um equilíbrio de regiões. Então, tem regiões bem fechadas, que é o caso do grafite, é o caso da rua. E tem regiões mais abertas, onde você tem ali um confronto direto com seu adversário. A Lotus, eu acredito que cai no gosto da galera, principalmente aqui do Brasil, pelo fato do ataque ser um lado bem mais forte. Então, a galera gosta de jogar numa mentalidade um pouco mais rápida, um pouco mais explosiva. Esse foi o round mais rápido que eu já narrei no VCB. Então, esses dois mapas, como ele permite outros tipos de composições, tu pode jogar com que o teu time tá confortável. E não necessariamente, ah, esse aqui é o meta do mapa, tem que seguir. Não teremos composições aqui espelhadas, hein? Duas comps muito parecidas, diferença aí no duelista e no segundo controlador. Não importa o mapa, as classes de agentes que mais apareceram foram de controladores e iniciadores. Seriam essas as funções mais importantes do jogo? Essa é uma pergunta muito difícil. Eu acho que a função mais importante é o controlador, porque se você não tem um controlador, você vai ter que mirar todas as possibilidades. Pelo fato de normalmente serem os agentes que pegam bastante informação no mapa e vão ditar a maneira como o time vai rotacionar, os times que eles vão, que as plays vão acontecendo. Então, tipo, os times dos 40 segundos ali de um spot, de um stun, de uma faca, né? Ainda assim, um agente de cada função aparece nas composições. E quando falamos de sentinela, são eles que estão na boca do povo, Cypher e Killjoy. Mas a engenheira alemã apareceu 65 vezes a mais que o mestre dos fios. É que o Killjoy tem o poder de stall, que é o conseguir segurar, ganhar tempo. Killjoy consegue travar outro time e te dá tempo de ter uma resposta no mapa, enquanto o Cypher não. E a ultimate, né? A ultimate da Killjoy é muito mais impactante do que a do Cypher. Tem também a ultimate do BZN, confinamento já foi acionado. Vai dar tempo do Denaro fazer esse plant, agora plantado. O time da Red coloca a Spike ao chão. Nossa, e quatro reteram os quatro BZN! Já leva o primeiro, vai conectando o segundo, não quer saber! Com as últimas atualizações, os novos pets, a ult dela ficou muito forte. Então, por exemplo, hoje em dia, pra você quebrar a ult da Killjoy, o estopim do Breach não quebra mais. Então, isso deu um buff muito grande na ult dela. Mas eu, particularmente, eu gosto da ideia do Cypher pelo fato de o jogador ficar um pouco mais móvel, ficar com um pouco mais de liberdade, não ter os ranges. Mesmo que seja tendo range, ela consegue deixar vulnerável, ela consegue ter a torreta para disputar longos alcances e você não precisa ficar que nem uma câmera de Cypher parado usando.
Você pode ficar se movendo, você pode atirar enquanto isso. E quem um dia esteve nas graças dos Valorosos, hoje está no banco. O Chamber não apareceu uma vez nessa etapa do Challengers. O Chamber, eu acredito que a questão do range da trap foi algo que impactou muito na forma como você vai usar ele. Acredito que essa falta de mobilidade do Chamber fez com que a galera não trazesse mais ele. Além dele, tivemos três duelistas que não estavam presentes na pool dos times. Phoenix, Yoru e Reyna. Bom, desses quatro agentes, eu diria que o Phoenix e o Yoru, falta o pessoal dar uma masterizada ainda. É um agente que tem uma bang muito forte, a funcionalidade do TP é muito forte, a ult também. Só que pra você encaixar ele nas composições, dá um pouco de trabalho. E se você for ver, o único time que tá tendo essa gana por fazer acontecer é a Navi lá fora. O Phoenix, acho que tem alguns mapas que até dá pra ser jogado, mas acaba que é muito fora da zona de conforto, o pessoal nem arrisca. Sobre a Reyna, eu acho que ela só não encaixa tanto no competitivo, porque ela não traz muito recurso pro time. Para esses agentes voltarem a ser usados, pode ser que seja como se dois duelistas, que nem aparecem em algumas composições, porque o impacto de entrar que uma Raze tem e uma Jett tem, eles não têm. Os playoffs já estão aí e os times já vêm prontos para disputar as duas vagas para o Ascension, o torneio que leva o vencedor a se juntar aos melhores do mundo na Liga Internacional de Valorant.